E um suspeito de roubar leite e fraldas morre após confrontar com a polícia militar no setor sul, aqui em Goiânia. O homem fazia uso de tornozeleira eletrônica e já era acostumado a assaltar na região. A drogaria assaltada é esta que fica no final da rua 86, próximo ao CEPAL do setor sul, em Goiânia. Imagens de uma câmera de vigilância mostram o homem de boné na cabeça no momento do roubo, por volta das 9 horas da noite desta sexta-feira. Ele pega uma sacola com vários objetos, como desodorante, fralda e escova elétrica de dente, e foge. Os funcionários da drogaria acionaram a polícia militar, que rapidamente conseguiu localizar o autor do roubo. O assaltante, que segundo a polícia militar estava armado, fugiu de bicicleta por esta rua paralela à Marginal Botafogo. E neste ponto aqui, teria trocado tiros com os primeiros policiais que fizeram a abordagem. E acabou morrendo. Intensificamos o patrulhamento na região e pouco tempo depois, uma equipe nossa encontrou um indivíduo com as mesmas características do indivíduo. Ao tentar fazer a abordagem, o mesmo efetuou disparos contra a equipe e a equipe foi obrigada a revidar os mesmos disparos. A troca de tiros chamou a atenção de motoristas que passavam pela Marginal Botafogo e provocou um grande engarrafamento na avenida. Tudo parado do outro lado. Não sei o que está acontecendo. O homem morto na troca de tiros é Cristian Alfredo Tiapa Prado, de 28 anos. Um venezuelano que, segundo a PM, tem um histórico de vários roubos em comércios do setor sul e região. De acordo com a polícia, em um supermercado ele teria praticado 6 roubos com o auxílio de um outro homem, como explica a gerente do estabelecimento. Ele chegava direto nas carnes, com mochila, se a gente abordasse perguntando, né, e pedindo para ele não fazer, ele mostrava uma faca para a gente. Cristian Prado usava tornozeleira eletrônica e já respondia por pelo menos 12 roubos praticados por ele no último mês. É uma ação cotidiana de crimes, né? Todo dia ele praticava no mínimo um roubo na região. Tem um comércio de frente na Avenida 87, só lá foi 6 roubos, coisa de um mês.